acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Viver ganha um colorido todo especial sempre que entra no ar o programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Hoje o preletor Enio Masakihara recebe a preletora Leonor Itikau e o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Em pauta, a verdade sobre a terapia espiritual. O natural é o ser humano viver sadio e perfeito, não é? Ficar doente é que é um milagre. Isso é o ensinamento da Aceite Onoye. E no quadro Sou Feliz, veja como Magali, a encarnação, deixou de ser uma pessoa triste e doente depois que conheceu Aceite Onoye. Era uma pessoa muito triste, a minha expressão facial era uma expressão muito feia. Quando eu conheci Aceite Onoye, eu cheguei com problemas de coração, uma insuficiência cardíaca, tinha uma enxaqueca que não tinha nada que fizesse curar. Fique conosco e obtenha os recursos mentais necessários para modificar a situação atual para melhor. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Magali, encarnação, era tristonha e adoentada, mas conheceu Aceite Onoye. Depois disso, se tornou alegre e saudável. Confira agora no quadro Sou Feliz. Conheci Aceite Onoye há 17 anos atrás. Era uma pessoa muito triste, a minha expressão facial era uma expressão muito feia. Quando eu conheci Aceite Onoye, eu cheguei com problemas de coração, uma insuficiência cardíaca, tinha uma enxaqueca que não tinha nada que fizesse curar, acupuntura, medicina alternativa, tudo quanto era coisa que diziam para eu fazer, eu fazia. Quando cheguei a Aceite Onoye, iniciei com a gratidão aos meus pais, aos meus antepassados, descobri que era adotiva e assim eu iniciei as minhas práticas de oração de perdão, de missão sagrada, de muito amor e agradecimento, de dedicação nas associações locais e assim minha vida foi se transformando. Eu hoje sou uma pessoa completamente diferente, muito feliz. As pessoas ainda brincam muito que eu sou a própria alegria manifestada. E eu agradeço muito a Deus e ao Mestre pela cura de todas as males que eu tinha no meu corpo carnal. E realmente, Aceite Onoye, quando praticamos, realmente a gente manifesta esse Filho de Deus maravilhoso que somos. Eu quero agradecer a Deus, a esse ensinamento maravilhoso, ao Mestre Masaharu Taniguchi e principalmente a todas as pessoas, coisas e fatos que me aconteceram, que foram grandiosos na minha vida para que eu crescesse cada vez mais e manifestasse a minha imagem verdadeira de Filha de Deus. Muito obrigada. Hoje o preletor Enio Masakihara tem a honra de receber a preletora Leonor Itikau e o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Eles revelam qual é a verdade sobre a terapia espiritual. Acompanhe. Muito obrigado. Alô, Inês.
Alô, Jequié, Vitória da Conquista, Ipiaô, Ibirataia. Nosso muito obrigado a todos vocês aí que assistem o programa da Seitonoye, esse modo feliz de viver. Hoje aqui convidados especiais, professora Leonor Itikawa. Tudo bem, professora? Tudo bem, muito obrigado. Feliz de estar aqui novamente com vocês. Obrigado por estar estudando aqui com a gente. Estudando a Seitonoye. Cada muito vez obrigada. Mais. Com certeza. Estuda muito? Bastante tem que estudar. Lê muito? Leio muito. Todos tem os dias? Todos os dias, todas as horas. Não tem jeito. Não tem jeito. Muito obrigado, professora. Muito obrigado. Também aqui, professor Marcos Rogério. Tudo bem, Marcos? Tudo bem, Nio. Obrigado. E aí, lê muito também, Marcos? Ah, tem que ler, né? Lê, estuda para descobrir que não sabe. Aí lê mais um pouco. Ah, é? Falando em leitura, por exemplo, a gente lê um livro. Aí, acabou de ler, esse já li, guarda. Quando se fala em livros assim da Seitonoye ou outros livros assim, importantes, tem que ser lido várias vezes. Tem que ser lido várias vezes, né? Agora, o livro da Seitonoye, a gente diz que tem uma característica diferente em que sentido, né? Ou um livro sagrado, vamos dizer também para os católicos a Bíblia, ou o Corão, para os islâmicos. Na verdade, você não lê para enfiar conhecimento dentro de si. O conhecimento já está dentro de você, de si, né? Então, você lê para extrair o que você tem de melhor de dentro. É uma diferença. Não é para enfiar conhecimento, é para extrair o conhecimento. E até não extrair tem que lendo. Ah, é lendo, né? O homem precisa recordar-se constantemente que é filho de Deus. Tá certo. E o assunto de hoje é a terapia espiritual. Cura pela terapia espiritual. Professora Leonor, o que é terapia espiritual? Muito bem, então vamos estudar aqui? Hoje nós estamos aqui com esse livro maravilhoso, Você Pode Curar a Si Mesmo. Sim. E aqui na página 77, e vou ver o que o mestre fala sobre esse assunto. Para praticar a terapia com a aplicação da ciência mental, como para realizar a cura metafísica, precisamos partir da conscientização de que a doença é a concretização de certos tipos de pensamento, e não tem nada a ver com a pessoa em si. Então, o nosso pensamento que não aceita a natureza divina que existe dentro de cada um de nós, não aceita, e os maus pensamentos, os pensamentos negativos, por exemplo, a mágoa, a tristeza, o sofrimento, a infelicidade, ela vai sendo acumulada dentro do nosso pensamento. Isso daí, naturalmente, com o passar do tempo, ela vai se transformar numa doença. Ah, é? É. Aí, por isso que a senhora falou sobre cura metafísica, né, Marcos? É, que está além do físico, né? As pessoas, normalmente, nós vemos no mundo, vamos dizer assim, que você tem as leis físicas, e vamos dar um exemplo, a lei da gravidade, né? E outras leis físicas, leis químicas, só que existem as leis mentais. Então, o ser humano, a ciência, ela se ocupou durante muito tempo com as leis físicas. Natural, é o que está nos nossos olhos, nos nossos sentidos. E fomos pesquisando essas leis físicas. E aí esquecemos as leis mentais. Hoje, a ciência se ocupa dessas leis mentais. E a ciência também comprova que, a partir, como a professora Leonor falou, a partir dos nossos pensamentos, né, estudando as leis mentais, nós vamos descobrindo que esses pensamentos podem gerar doenças e infelicidades. Tá certo. Você disse agora há pouco que são duas coisas distintas, né? Sim. Um é a pessoa, assim, e a outra é o problema. Sim. Quer dizer que não tem nada a ver uma coisa com a outra. É, a pessoa, naturalmente, quando ela não sabe que ela é filha de Deus, a sua natureza é divina, ela busca essa natureza divina de alguma forma. Tá. E nesse buscar, muitas vezes, ela encontra dificuldade, ela encontra problemas. Tá? E ao buscar, na verdade, nós estamos buscando o nosso Deus, o Deus que está dentro de cada um de nós. Por exemplo, eu, quando cheguei na Seitonoye, eu busquei Deus em todos os lugares. Quando cheguei na Seitonoye, eu compreendi que Deus estava dentro de mim. E se Deus está dentro de mim, então eu não tenho motivo para criar problema, nem para sofrer, nem para atrair sofrimentos. Mas para que isso acontecesse, eu precisei mudar minha atitude mental. Eu precisava transformar aquilo que eu tinha criado como hábito, de reclamar, de queixar, de criticar, e transformar em coisas boas. Tá certo. Eu gostaria de ouvir da senhora e também do professor Marcos, alguém que, através do ensinamento da Seitonoye, aplicando essa metodologia, se livrou de um problema, seja de doença ou de desarmonia, alguma coisa assim. Aí, vai, a gente conhece como relato de experiência. Sim, vai. Né? Ah, tem diversos casos, né? Nós temos um caso, inclusive, de um amigo nosso, do Fernando Locke, por exemplo, que... depois de um acidente gravíssimo de automóvel, né? Ele conta
que ele estava, entrou em coma, o médico deu uma chance muito mínima dele, né, sobreviver, ou então ele teria sequelas sérias, e hoje está praticamente normal ali, com todos os movimentos, trabalhando, feliz da vida. O que aconteceu? Ele tomou uma decisão, num determinado momento que ele estava lá acamado, de não, eu não nasci dessa maneira, eu sou filho de Deus, sou perfeito, quem comanda o meu corpo, na verdade, é a força de que está em mim. E colocou em prática. E recentemente a minha própria mãe, né, que ela foi hospitalizada, ela teve uma úlcera que suporou, que estava sangrando por dentro, né? E chegando no hospital, o médico diz assim, olha, para sair da cirurgia tem no máximo 20% de chance de sair viva, né? Então nós sabemos que os médicos, lógico, falam isso para tentar, às vezes, prevenir a gente de uma situação. Mas como a gente sabe que tudo é instrumento de Deus, inclusive o próprio médico, né? Nós oramos bastante, ela saiu da cirurgia, aí eles 40% de chance de sair da UTI viva. Saiu da UTI viva, está trabalhando, está já em casa, está feliz da vida e saudável, com 70 anos de idade. Tá. No caso do Fernando e da mamãe, a que você atribui, por exemplo, essa mudança? Só a decisão, o pensamento, a oração, ou tem algumas coisas por trás aí que... Olha, ajuda. Na verdade, toda a pessoa, o Fernando, por exemplo, é uma pessoa que se dedica ao bem ao próximo, né, que é uma pessoa extremamente altruísta. Então, isso faz com que essas pessoas, né, desejem viver, né, elas desejem viver. Ou seja, eu tenho algo a fazer, né? Então, eu, nesse caso, sim. Eu acho que no caso da minha mãe, eu atribuo também ao fato dela também ser uma pessoa... que sempre teve o pensamento à frente, sempre me apoiou nas atividades da Seiti Onoye, com certeza isso conta também. Não é que Deus olha lá e diz, não, ele é bonzinho, eu vou, né, recuperar essa pessoa. Deus não julga nem bom nem mal, né? É a força de Deus do interior que se movimenta, se mobiliza e faz com que a pessoa deseje viver. Então, o organismo obedece a essa força interna. Tá certo. É obediente. O organismo é obediente a uma força interna. Professor Eleonor? E essa força interna? É a vida que vivifica cada ser humano. Tá. Nesse próprio livro conta o caso de uma menina cuja babá, assim, num momento assim, de distração, deixou a menina cair. E ela bateu fortemente com a cabeça e isso criou nela um certo, assim, uma situação de doença aparente, porque, na verdade, a doença no mundo de Deus não existe. A doença nada mais é do que a concretização do pensamento do ser humano. Então, se a pessoa... conhecer a Seiti Onoye e começar a negar esses fatos, como, por exemplo, ela bateu a cabeça, vai ter problemas, que é o que a ciência, a medicina dizia para a mãe. E aí, o que aconteceu? Essa menina, no decorrer de 18 anos, ela teve, assim, manifestações de epilepsia, por causa dessa batida na cabeça. Mas isso nada mais é do que a concretização. Os pais, principalmente a mamãe, acreditava piamente que ela tinha problema na cabeça. Então, quando ela conhece a Seiti Onoye, muda esse tipo de pensamento, então ela acredita na natureza interior da filha e não é que acontece a cura. O natural é o ser humano viver sadio e perfeito. Não é? Ficar doente é que é um milagre. Isso é o ensinamento da Seiti Onoye. Então, a pessoa não deve viver doente. Ela deve viver alegre, sadio, feliz. E essa menina se curou quando a mãe, conhecendo a Seiti Onoye, transformou totalmente o modo dela de pensar, o modo dela de falar e também quando as pessoas perguntarem, se vocês por acaso tiver alguma pessoa doente em casa, nunca diga que está doente, diga que cada dia estou melhor ou cada dia minha filha está melhor. Assim, o poder criador da palavra vai concretizar e fazer manifestar aquela vida de Deus que habita e vai ter força para eliminar esses pensamentos negativos. Tá certo. Marcos, tem alguém em casa agora assistindo o programa da Seiti Onoye, que não está lá legal, dor de cabeça, outras dores aí. Fala, caramba, eu tenho isso aqui, da onde veio? Como que eu faço para me eliminar isso através do pensamento? Bom, tem dois caminhos, né? Na Seiti Onoye nós dizemos que nós temos a verdade vertical e a verdade horizontal, né? Horizontal são as leis mentais, quer dizer, aquilo que eu penso reflete na minha vida, em forma de doença, infelicidade ou em forma em benéfica. Então, se eu tenho um sentimento de mágoa alguém, eu devo perdoar. E para isso nós temos a oração do perdão ou a oração da reconciliação. Então, eu perdoei você e você me perdoou. Eu e você somos uma só vida. Eu amo você e você me ama. Eu e você somos uma só vida. E repetindo isso, eu perdoei você, você me perdoou. Eu amo você e você me ama. Então, a reconciliação é um dos caminhos para fazer com que a pessoa se cure.
Isso a partir da lei mental. Agora, como a professora Leonor explicou bem, nós temos então a verdade vertical, que nós dizemos o homem é filho de Deus, é como a luz. A luz jamais é manchada. A luz, você não consegue tocar na luz, né? Ela está sempre brilhando. Então, essa é a conscientização de ser filho de Deus. Tem pessoas que um único pensamento, eu sou filho de Deus, eu sou isento de doença, essa pessoa, ela se conscientiza disso com tamanha força. Então, eu tenho muito a viver ainda. Ela levanta, começa a se recuperar. Óbvio que tem um tempo para isso manifestar-se fisicamente. Ela se recupera e sai dessa situação de infelicidade. Então, ou vai pelo caminho mental, corrige as atitudes mentais. Se eu tenho mágoa, eu perdoo. Se eu tenho tristeza, eu pratico a alegria, o treino do riso. Faço um treino, né, rindo em casa. Sou alegre, sou feliz, só coisas boas virão. Ou partimos para essa conscientização radical. Eu sou filho de Deus. E a hora que caiu a ficha, manifesta-se a perfeição. Manifesta-se a perfeição. Eu até recomendo que quando a pessoa está entregue, ela tem que olhar para frente e dizer, eu tenho uma missão a cumprir, né? Eu sou importante aqui nesse mundo. Ela olha para frente e diz assim, bom, eu vou realizar essa missão, ou então, Deus, se eu estou aqui é porque eu tenho uma missão. Mesmo que eu não saiba qual é, eu tenho. A partir de agora, pode me usar como instrumento para cumprir essa missão. A ser útil ao próximo. Ser útil ao próximo. Tá certo. Professora Leonor, você falou muito já em pensamento, em tristezas, mágoas, ressentimentos, né? Por que que a mágoa, por que que o ressentimento, ela acaba criando doenças? Porque tudo que manifesta no nosso físico é o resultado do pensamento. Quando a gente fala pensamento, é o pensamento de pensar, de falar e também de expressar em atos. Então, muitas pessoas, quando guardam ressentimento, guardam mágoa, isso daí vai encobrir a força vital que existe dentro de cada um de nós, entendeu? E isso, na Seitonê, a gente chama a imagem verdadeira, que é a essência de todas as pessoas, ela é perfeita. Nós nascemos perfeitos. E esta perfeição que a gente precisa manifestar no dia a dia. Então, isso vem como uma capa, uma carapaça, um encobrimento dessa luz que o Marcos falou, dessa imagem verdadeira da nossa essência, que é perfeita, ela é coberta por tristeza, por mágoa, por infelicidade, por ódio, não é? E isso tudo impede que essa força vital, ela se manifeste. Então, a Seitonê vem orientando, vem ensinando, através da meditação Shinsokan, leitura constante de livros sagrados, sutras sagradas, para que toda essa casca, vamos dizer assim, né, que foi colocada por nós mesmos, porque não é a criação de Deus, ela seja retirada. E naturalmente vai manifestar a perfeição. Tá. Aqui no livro Você Pode Curar a Si Mesmo, cita aqui também que se a pessoa, por exemplo, que está com problema, a gente vai lá querer fazer uma terapia espiritual, recomenda-se aqui no livro de que antes de fazer isso, antes de orar, orientar se as pessoas tiverem em conflitos para se reconciliarem primeiro. Exatamente. Isso é muito importante, porque a mágoa, o ressentimento, ela realmente faz com que essa força vital, esse nosso eu verdadeiro, essa nossa saúde, ela não possa se manifestar. E essa reconciliação é a principal norma da Seitonê. A Seitonê veio para fazer com que todas as pessoas vivam em harmonia. Em primeiro lugar, tem que viver em harmonia consigo mesmo, para poder manifestar harmonia fora com seus familiares. Então, quando fala, reconcilia-te com todas as coisas do céu e da terra, não é só com as pessoas, mas com todas as situações, sabe, com intrigas, com fofocas, com assim, sabe, pessoas que te julgaram, que te criticaram, você tem que perdoar. E essa reconciliação vem do perdão. Até Cristo disse a Deus, Pai, perdoa porque não sabe o que fazem, né? Então, quem somos nós também, que somos como filhos de Deus, temos esse poder de perdoar. Tá certo. Marcos, em função aí dos desentendimentos dentro de casa, por exemplo, tem muitas pessoas perdendo pedaços do corpo desnecessariamente. Por exemplo, no caso das mulheres, tira-se um seio, tira o útero, homens aí com problema nos rins, alguma coisa assim, tudo isso poderia ser evitado se houvesse essa conscientização da importância de viver em paz, em harmonia com tudo e com todos. Com certeza. Existe um livro, Assim se Concretiza o Bem, que o professor Seicho Taniguchi, ele faz uma relação bem clara de quais atitudes mentais levam você a ter tais doenças, né? Então, o corpo, ele é um símbolo da mente.
o nosso, resumidamente, porque não dá tempo da gente explorar tudo, né? Mas resumidamente, o lado esquerdo representa o lado masculino, o lado direito representa o lado feminino, assim, mulher. Então, as mulheres, às vezes, conflito com o pai, com o marido, elas vão manifestar, às vezes, uma doença do lado esquerdo, ou no seio esquerdo, ou então nas articulações do braço direito, assim. E ou se for com a mamãe ou com a sogra, então atinge o lado direito. A mesma coisa os homens, né? Essa parte da região superior da cabeça representa o nosso relacionamento com nossos superiores, aí consideramos antepassados, papai, o chefe, a chefe. E, enfim, resumidamente é isto. Isso é interessante, porque às vezes o pessoal vai falar assim, mas por que que é isso? Da onde veio isto? Tá certo. Na verdade, isso é a grande misericórdia de Deus. Porque é como se a vida desse um alerta. Olha, você está caminhando para o lado errado. Por exemplo, professor, quando você está fazendo um exercício errado, ou tua letra está saindo, descendo ali, não, né? O professor diz para você, olha, pega um caderno para você caprichar na letra, caligrafia, assim eu não vou aceitar o trabalho. O professor que faz isso, ele sabe que o aluno, ele é uma pessoa que tem capacidade para aprender. Sim. Por isso que ele exige que faça perfeito. Então, Deus é assim também, quer dizer, ele sabe que o ser humano, e nós sabemos que somos filhos de Deus também. E quando a gente sai da perfeição, ou seja, nós estamos fazendo a nossa escrita torta da vida, vem um alerta, um professor. Esse professor pode vir na forma de uma pessoa que nos alerta, ou de uma doença, de uma infelicidade que acontece na nossa vida. Tá, então as tristezas que geram que geram doenças, por exemplo, essas doenças só para nos lembrar que estávamos vivendo de uma maneira incorreta, né? Incorreta. O professor Masaru Taniguchi, budista, usa muito a figura, e o professor Masaru Taniguchi também, da lua, né? Por exemplo, a lua cheia, de repente ela ficou encoberta por nuvens, não é isso? Isso. Diz, ah, não, a lua desapareceu. Ninguém fala isso, né? É. Aí todo mundo diz, a lua está encoberta. Quando as nuvens saem, a lua volta a aparecer inteira. A mesma coisa do ser humano. Quando nós estamos com doenças, com sofrimentos, é como se nós estivéssemos com uma nuvem encobrindo a nossa natureza verdadeira, que é a de filho de Deus. Ora, tirando essas nuvens, que são os maus pensamentos, as mágoas, as tristezas, volta a brilhar a luz da perfeição do nosso interior. Professor, lá em São Bernardo do Campo, tem alguém lá que assiste o programa da Citinei, por exemplo, pela primeira vez está assistindo, fala, caramba, estou com um monte de problema na minha vida. De que maneira, através da leitura da Seitonoê, dos livros da Seitonoê, você pode curar a si mesmo, por exemplo, ela pode, então, se livrar das coisas ruins e ser feliz daqui para frente? Com certeza. Porque se isso aconteceu comigo, eu sempre falo isso, né, Enio? A mudança que ocorre com essa mudança da nossa atitude mental, das nossas palavras, né, daquela alegria que a gente sente de poder... Mas mudança de atitude. Está quase morrendo. O médico já falou, não tem chance. É. Pensa que é fácil mudar. Para quem está num sofá deitado há alguns anos, por exemplo, num estado de depressão, que está triste, são pessoas que ainda não despertaram e agora é o momento de acordar. Que você pode curar a si mesmo, né? Você acredita que você é filho de Deus e que você não tem nada. E você tem uma grande e nobre missão. Você levanta desse sofá já e vai fazer a leitura da sutra, vai numa associação local, lá na Regional de São Bernardo, ou lá em São Caetano, ou lá em Teresina, onde for, nós temos Seitonoê. Procura as nossas obras, que são sagradas, principalmente meditação em Shinsokan e leitura da Sutra Sagrada. Isso faz com que a nossa mente se liberte dessas nuvens e faça com que a gente tenha alegria de viver. Quem está doente com depressão, por exemplo, está faltando alegria. Alegria de quê? De servir ao próximo. Está pensando em si mesmo, está sendo egoísta, sabe? Então quer a atenção das pessoas. Para com isso, né? Como você diz. E vamos começar uma vida nova. Procura se Seitonoê, tá? Nós agora, assim, estudando esse livro, Você Pode Curar a Si Mesmo, a gente vê o quanto a nossa mente é força criadora. E que essa mente, quando ela é canalizada para um lado do bem, da alegria, da felicidade, de levar essa alegria às pessoas, quem recebe felicidade, saúde, somos nós. Muito bom. Mas quando a gente encerrar aqui, ó. Quem está em casa agora, Marcos? Fala assim, puxa vida, hoje é meu dia de sorte. Agora, o que o projetor da Cintia vai falar vai resolver toda a minha angústia, meu sofrimento, patati, patacular. Marcão, para quem está em casa agora? Bom, vamos fazer uma oração, vai? A melhor coisa para resolver um problema é orar. Orar, na verdade, é ligar-se a Deus, né? Relembrar que nós somos filhos de Deus e não ficar lamuriando. Eu vou usar, então, a oração que está na página 79 deste livro aqui. Vamos então, quem deseja ficar em posição de oração, em casa você pode ficar em posição de oração ou fechar os olhos. O homem é filho de Deus,
Por isso, é originalmente perfeito e continuará sendo perfeito. Essa é a imagem verdadeira do ser humano. Qualquer outro aspecto é uma imagem falsa. Mesmo que alguém pareça estar doente, tal imagem é falsa. O que é falso não existe de verdade, por mais real que pareça. Agora, eu recomendo a você que agradeça. Muito obrigado, sou filho de Deus, muito obrigado, sou perfeito, muito obrigado. E assim, Enio, encerramos a oração. E a última dica, nós costumamos, até o nosso amigo Carlos Alberto, o diretor Carlos Alberto, ele costuma pedir para as pessoas fazerem um inventário de todas as coisas boas que você tem. É um inventário. Tá certo. Olha, vai em casa, pega um caderno agora, começa a escrever tudo de bom que você tem na sua vida. Pode ser a coisa mais simples do mundo. Água na torneira, é o sol que aparece para você de manhã, é a roupa que você tem para vestir, por mais simples que seja, pela casinha mais simples que você tenha, coloque isso num papel e comece a agradecer todos os dias, você vai ver o efeito que vai dar na sua vida. Tá certo. Muito obrigado, professor Marcos Rogério. Obrigado pela orientação. Professor Leonardo de Carvalho, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. E a todos aí que assistem o programa da Seite, nesse modo feliz de viver, muito obrigado. Muito obrigado. Sob os efeitos da energia agora captada através deste bate-papo de preletores graduados, vamos ao nosso momento de reflexão. Quando se agradece a todas as coisas, surge um ambiente favorável. Muito obrigado. Palavras de Luz, 2006. Silenciar para sentir chegar aos lábios uma vontade de cantar, fechar os olhos a fim de ligar-se a Deus e ver a vida verdadeira por trás de tudo. Eis o nosso momento de oração e, como combinado, aqui do livro Minhas Orações. Vamos lá, aleatoriamente, vamos abrir. Oração para solucionar o triângulo amoroso. Ó Deus, orientai-nos com vossa sabedoria de modo a solucionar harmoniosamente a relação irregular entre mim, meu cônjuge e fulano. Pense no nome da pessoa, se você souber. O triângulo amoroso, embora pareça existir, não existe realmente. O que existe é unicamente a relação harmoniosa de marido e mulher, pois este mundo é de grande harmonia. Assim como os corpos celestes se movem harmoniosamente, com total liberdade e sem se chocar entre si, também o casal vive sem atritos e choques, em perfeita harmonia. Muito obrigada.